Olá pessoal, eu sou a Tê Castro, sejam bem-vindos ao canal Unisérie. E no vídeo de hoje eu vou comentar com vocês sobre a novela No Limite da Paixão, de Salvador Mejía, de 2002, protagonizada por César Évora, Suzana Gonzalez e Sabine Monsier. Vamos ver se essa novela é boa? Mas antes dos meus comentários, não se esqueçam de se inscrever no canal Unisérie. Então, essa novela começa com o Fernando. Ele está morrendo, que é o irmão da Josefina, né? Ele é tio do Otávio, ele tem um imenso carinho pela Ana Cristina. Então, no seu leito de morte, né, ele pede a Ana Cristina para ela fazer umas coisas para ele, para ela cumprir o último desejo dele. E ela promete que sim. Aí vem o sobrinho do seu Fernando, né, que é o Otávio, e ele tem, assim, uma mágoa muito grande do tio, porque ele acha que o tio é culpado pela Frida, a Frida não aparecer no dia do casamento dele. Então ele vai pra fazenda e ele dá de cara com quem? Com Ana Cristina, né? E Ana Cristina e Otávio se trocam olhares. Só que aí, né, quando o Otávio chega, né, já tá velando o corpo do seu Fernando. Então esse Maciel já começa a envenenar a cabeça desse Otávio, né, falando mal da Ana Cristina. Porque ele está endereçado na herança, porque esse Maciel, ele trabalha na fábrica de calçados. Então ele rouba e ele queria, né, uma parte da herança pra ele. Então, quando ele vê a Ana Cristina ali do lado desse Otávio, o que que ele faz? Esse Marcelo, ele liga correndo pra Frida, que é ex-noiva desse Otávio, e manda ela voltar. Só que ela é bancada por um homem casado, ela sai de lá, aí volta, e nisso vai ter a leitura do testamento, que coloca, né, a Ana Cristina e esse Otávio como herdeiros da fortuna dele e da fábrica. Mas eles vão ter que casar e conviverem durante um ano. Aquele que desistir perde o direito à herança. Aí o Otávio fica achando que essa Ana Cristina foi amante do tio, que ela se aproximou dele pra ficar com a herança. Os dois começam a discutir, aí começa aquela confusão. Aí o Maciel começa a dizer que a Ana Cristina era amante do seu Fernando, né? Aí a Josefa, né, a tia do Otávio, fala que não. E aí aparece a Frida. Só que aí, né, pra não perder a herança, tanto a Ana Cristina quanto o Otávio se casa. Então eles têm uma convivência meio conflituosa, porque eles estão entre o limite do amor e do ódio, né? Porque ao mesmo tempo que eles se amam, esse Otávio acha que a Ana Cristina foi amante do tio dele, desse Fernando. E esse Maciel ajuda, aí chega a Frida pra atrapalhar tudo, pra dar em cima desse Otávio, querendo ficar com ele, fazendo que a Ana Cristina fique com ciúme pra separar eles. Só que aí ele e a Ana Cristina batendo um romance, que é sempre atrapalhado, né, pelas intrigas do Maciel, né, e da Frida, e a Ana Cristina e esse Otávio têm que se encontrar escondidos. Então vai passando um tempinho na novela, aí vai quase passar um ano, e eles, né, esse Otávio e essa Ana Cristina acaba tendo um caso, esse Otávio acaba tendo alguma coisa com essa Frida, só que essa Frida, ela é amante do Maciel. Então ela fica grávida, e a Ana Cristina também. Aí, né, a Ana Cristina vai pra casa dela, se afasta, porque já vai fazer um ano, daqui a pouco eles vão se divorciar, e a Frida sabe que o filho que ela tá esperando é do Maciel e não do Otávio. Então as duas ficam grávidas. E o Otávio, né, vai lá ver a Ana Cristina, aí fica, e as duas acabam dando à luz no mesmo dia. E o pior, a Ana Cristina está sozinha, passando mal, sobe em cima de um animal e chega no hospital sozinha. Aí as duas dão à luz no mesmo dia. Então o que que faz o Otávio? Vai olhar a Ana Cristina, porque ele nem sabia da Frida. Aí, né, o Maciel vai descobrir. E o que que ele faz? Vai lá e consegue trocar os bebês. Porque ele está com medo que o Otávio faça um teste de DNA para saber, né, se ele é o pai, ele é o pai de qual das crianças. Só que o filho da Frida, né, que foi trocado, né, agora é o filho da Ana Cristina, ele nasceu doente. Porque como a Frida fuma e não teve cuidados durante a gravidez, ela toma calmantes, ela é completamente histérica, ela tem sérios surtos psicológicos, então a criança é doente. Só que a Ana Cristina cuida da criança. E aí vai passando o tempo. E essa Frida vai enchendo o saco desse Otávio, porque ela diz que tem que casar, que não sei o quê, dá aquela confusão. E vai passando o tempo na novela. E você vai vendo que esse Maciel, as maldades que esse Maciel faz, além dele ser maluco, dele se achar que é Napoleão, que ele é o rei, né? Dele roubar a fábrica, dele querer tudo pra ele, ele daqui é a Maria Madalena, que era a esposa do melhor amigo que ele matou. O cara tava lá no hospital e foi lá e matou pra ficar com essa Maria Madalena. E o pior, ele atrapalha a vida dela.
Porque ele acaba atrapalhando a vida dos filhos dela. Então vai mostrar passando um tempo. E mesmo passando o tempo, o Otávio e a Ana Cristina continuam se vendo. Aí passa, os garotinhos já estão grandes. O João Manuel e o Fernando, né, estudam na mesma escola. Então, o que que acontece? A Frida quase que atropela o Otávio. O que que faz a Ana Cristina? Empurra o Otávio, te joga na frente. Aí a Frida vai ser acusada de tentar matar a Ana Cristina. E como ela tem sérios distúrbios psicológicos, está tomando remédio, porque ela não aceita, ela é infeliz no casamento, porque o Otávio não gosta dela, gosta da Ana Cristina, então ela acaba indo para uma clínica psiquiátrica. Só que aí depois, ela consegue sair com a ajuda da enfermeira, né, que ela compra, ela consegue provar que ela não tá tão ruim assim. Ela arruma um advogado para fazer com que o Otávio seja pressionado a voltar para ela, porque o Otávio e a Ana Cristina foram viver juntos com as duas crianças, né? Com o João Manuel e com o Fernando, lá na casa da Ana Cristina. Então, você vai ver, quando a Frida sai, ela arruma maior confusão. Então, ela diz que ela quer o filho de volta, que o marido é infiel, e começa a arrumar maior confusão. E diz que vai pegar o menino, ela arruma um advogado, aí começa a maior confusão. Só que aí, o que que acontece? O Maciel tem a brilhante ideia. Ele rapta as duas crianças, o João Manuel e o Fernando. Então, ele leva para um local. Aí fica todo mundo desesperado, preocupado, né? Só que esse João Manuel, ele é doente. Ele tem problemas respiratórios. Então depois ele se Maciel solta o Fernando e fica com esse João Manuel, porque é o filho dele, né? Só que aí o garoto começa a passar mal. E aí tem que procurar a polícia, tem que ver, tem que soltar o menino. E esse Maciel finge de nada e diz que foi ele que encontrou. E leva o garoto. Só que o garoto tá com uma séria crise respiratória. O garoto vai pro hospital e morre. Aí o que que faz a Frida? Fala que o filho morreu culpa da Ana Cristina. Porque a Ana Cristina jurou pra ela que não ia ficar com o Otávio e ela ficou. Então que o filho dela morreu por castigo dela. Idiota da Ana Cristina, que foi forte a novela inteira, o que que ela faz? Manda o Otávio embora, né? Pro Otávio ficar junto com o filho. E aí o que que ela faz? Ela escuta a voz do filho: mamãe, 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 entra dentro do rio e vai tentar se afogar. Nisso ela é salva. Aí ela para no mosteiro, onde um monte de gente vai acudir ela lá. Aí passa um tempão na novela, tá esse Maciel fazendo altas maldades, tá tentando fazer que essa Josefa fique maluca, tá fazendo um inferno na vida dessa Maria Madalena e dos filhos dela. Essa Frida tá trocando um terror, tá maltratando o menino, né? Esse Fernandinho, que não é filho dela. Ela larga o menino lá jogado. Aí nisso, né, depois de muito tempo, esse Otávio resolve fazer um teste de DNA na criança. Porque ele ficou desconfiado, né? Desde a época que eles estavam vivendo juntos, ele e Ana Cristina, por causa de uma pinta. Então ele faz. E aí o Maciel vai roubar e vai queimar o arquivo pra não deixar, mas aí acontece que ele consegue. Então vai provar que o filho é do Otávio, mas não é da Frida. Então lá o cara, lá o médico, tem uma amostra de sangue, não sei como, da Ana Cristina, faz e dá, né? Que o filho é da Ana Cristina e do Otávio, esse Fernando. Então o que que faz o Otávio? Vai lá nesse monastério e vai procurar. Aí ele vê a Ana Cristina lá acudindo lá um homem lá que tá lá morrendo. Aí ele fica com ciúme, aí larga na cama dela o resultado de DNA, mostrando que o Fernando é filho deles. Então quando ela vê o teste de DNA, ela fica toda feliz, sai correndo e vai pra casa. Aí você vai vendo, essa Frida já tá começando umas feridas pelo corpo. E ela descobre quem é a verdadeira mãe dela, né? Que é a Rosália. Que era uma mulher que trabalha numa casa noturna. E largou ela com a tia dela. Aí a Ana Cristina volta, pede desculpas pro Otávio. Aí os dois ficam juntos e a Frida não quer deixar. E aí essa Maria Madalena vai aproveitar e vai pegar umas fitas, né, no quarto desse Maciel. Aí descobre tudo que esse Maciel fez. E quando essa Frida descobre que tá cheia de feridas no corpo, cheia de coisas, que ela tá com lepra, aí o que que ela faz? Ela vê que perdeu tudo, ela chama esse Maciel, né? E os dois vão pro local. Então ela prepara uma banheira e diz que vai dançar pra ele. Aí coloca ele dentro de uma banheira. Ele fica olhando pra ela, começa a dançar. Aí quando ela tira o véu, ele vê o rosto dela todo cheio de ferida. Aí esse Maciel chega e fala: ah, não chega perto de mim. Aí o que que ela faz? Pega uma tocha, um negócio de fogo, joga dentro da banheira. Aí começa a sair um monte de fogo e ela vai embora. Assim parecendo, né, que o Maciel morreu queimado. Mas não morreu. Aí o Maciel ainda aparece. Aí passa um tempo na novela, né? Aí vai mostrar, né, cada vez mais a Frida piorando das feridas, o Maciel sumindo, né? A coitada da Maria Madalena se recuperando. E você vai ver que a Ana Cristina e o Otávio, né, ficaram à frente da fábrica, estão lá fazendo um desfile, né, de negócio de sapato. E nisso as luzes caem, tem um negócio assim, parece que vai pegar fogo. E daqui a pouco, quando vai procurar, cadê o Fernandinho? Sumiu o Fernandinho. Aí quem raptou o Fernandinho? O Maciel.
Ele tá com uma máscara porque ele tá todo deformado, porque ele tá todo queimado. Aí ele sai correndo, aí o Otávio vai atrás dele, aí nisso ele se pendura, né, com a criança num beiral, diz que vai jogar a criança lá embaixo, aí vem a polícia, vem todo mundo, aí a Ana Cristina fala com ele, todo mundo fala, e vem a Maria Madalena, né, e vai falar para ele, dizendo que gosta dele. Ela consegue, né, conversar com ele e dar um beijo nele. Nisso que ela se aproxima dele, aí vai o Otávio pelo lado e pega o garotinho, né, o Fernando. Aí entrega pra lá. Mas nisso, Maciel consegue fugir, então ele sobe uma escada. Aí o idiota do Otávio vai atrás. Em vez de deixar a polícia aí, ele vai atrás. Aí os dois começam a brigar. Aí quem aparece? A Frida. Com a cara toda cheia de ferida. Aí começa todo mundo a brigar em cima do telhado, né? Os três. Aí ela com o revólver na mão, dizendo que ia atirar no Otávio. Começa a xingar o Otávio, que o Otávio é culpado de tudo que aconteceu na vida dela. Aí o Maciel começa a discutir com a Frida. Começa a dizer que tudo que a Frida começa a fazer, ela não termina, porque ela anda logo um tiro nele, que ela não é capaz de fazer nada, começa a xingar ela. Aí o que é que ela faz? Naquele momento de loucura dela, ela pega e dá dois tiros. E pega no Maciel. O Maciel cai lá embaixo e a Frida cai do outro lado. Aí vai todo mundo lá correndo, né? Acude eles, né? Aí vão falar com o Maciel. Aí o Maciel ainda fala. Aí o padre vai lá tentar dar extrema-unção. Aí quando joga água benta nele, sai fumaça dele. Aí daqui a pouco ele diz que não se arrepende, que ele é do mal. Aí daqui a pouco a voz dele muda, parece até que um demônio falando, aí ele morre. Aí depois a Frida também morre, porque ela vem se estabacou lá de cima e embaixo, né? Aí o Otávio, né, desce, aí corta, aí vai mostrar, né, a Ana Cristina e o Otávio numa charrete, chegando na igreja, eles vão renovar os votos, né? Aí estão todos os amigos, aí dá o final de todos os personagens. E aí nós vamos ver, né, o final. Eles entram num bequinho, aí. Eles entram cada um dentro de uma casa, né? Numa casa, um do lado esquerdo, outro do lado direito. Aí, com a casa são juntinha, os dois vão na varanda e se dão um beijo. Aí termina a novela. Fim. Assim, gente. A novela é boa. É uma linda história de amor. Agora, tem muitas coisas mirabolantes. Esse Maciel, do jeito que ele é, a Frida, essas feridas, essa confusão toda. É, e também levou muito tempo nesse monastério. Essa Ana Cristina, sem saber o que fazer. Aí, coitado desse Otávio atrás dela. Essas maldades desse Maciel, que ele achar que é Napoleão, que ele é o imperador. Ele põe câmera em tudo quanto é lugar. Ele sabe de tudo que está acontecendo com todo mundo. E o final, então, assim, é completamente fantasioso. Tudo bem, que é bem feito para a Frida e bem feito para o Maciel. Mas, assim, foi um final fantasioso. Para mim, foi. Tá? Só foi bonita a história de amor, que infelizmente os dois sofreram horrores. Eu não sei porque a Ana Cristina, no final da novela, ficou retardada, né? Porque ela lutou tanto junto com o Otávio, e depois que a Frida chegou para ela e disse que o filho morreu porque ela não cumpriu a promessa, né? Ela foi embora. Não sei por que isso. Mas aí depois os dois voltam a ficar juntos, e foi mais ou menos assim a novela. Eu acho excesso de situações mirabolantes, tá? De coisas assim imaginárias, tá? Então aí, quem já viu essa novela? Ela passou no SBT. Deixa nos comentários. Você já viu No Limite da Paixão? Você gostou dessa novela? Deixa aí nos comentários. Deixa seu like. E não se esqueça de se inscrever no canal Anissérie. Ative o nosso sininho de notificação para você saber sempre quando sai um novo vídeo. Obrigado por ter ficado comigo até aqui e até o próximo vídeo. Beijos!